Nayi! Nayi! Ata! Ata, Nayi! Ata! Fala aí galerinha, quem fala aqui é o Kotaro XP, tem um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Vamos aí nesse Irmãos aí, que é um remasterizado aí. É um remaster, é um jogo que você joga cooperativo, né? É um jogo que você tem que jogar aí com duas manetes, mas como eu tô jogando sozinho, vou tentar jogar com os dois personagens. Complicado, hein, mano? Complicado, hein? Tá, como é que esse jogo funciona? É, cada lado de uma manete ela vai ser controlada por um personagem. Então, tanto pelo direcional, por exemplo, se eu soltar esse personagem aqui, eu vou controlar ele por uma câmera. Aqui estou controlando pela câmera e aqui estou controlando pelo direcional do joystick. Isso é porque eu estou jogando em uma manete. Agora, se eu estivesse jogando em duas manetes, que é o ideal para esse jogo, aí eu não precisaria disso. Então vai ser um jogo bem complexo, tá? Como que é um remaster? É mais um remaster do que um remake, né? Mas vamos ver. Eu já fiz um jogo nesse estilo, galerinha. Na verdade, dois jogos nesse estilo. Daí. E eles são... Não é que é difícil, mas jogar sozinho é um pouco complicado. Porque controlar dois personagens de uma manete só é complicadinho. Mas nada que uma boa adaptação não nos eleva aí a jogar. Aqui é a câmera. Tô jogando esse jogo aqui pela primeira vez, tá galerinha? Então, meio que descobrindo aqui. Tem que ser os dois? Tem um jeito de subir aqui, né? Que eu tenho que fazer aqui? Não vai? Ata! Preciso...
não faço ideia. Agora eu não faço ideia. Será que eu tenho que subir aqui? Sadi, abaya. Vida, wade. Lia. Ada. Tai. Haru, saiki. Kuela, tarida. Amarai, vikabu. Ladavi, taleb. Omaru, kolosabe, kiti. Untulade, miyaki, abadi. Naya, taliro. Aki hoi. Yada, tia. Ah. Mari. Ro, mai. Ta, ia, shuma biaba. Ok. Bom, a gente vai ter que... Pode ser que seja o pai dele, né? O pai deles. O menininho já perdeu a mãe. Esse jogo, essa aventura aqui, desses dois personagens, acredito que vai ser igual um outro jogo que eu já trouxe pro canal também. É mais ou menos nessa base. Que a gente fazer as nossas aventuras aí e a gente... Não vai deixar eu passar na ponte? E nessa aventura vai ter o código que tem alguns monstros, algumas criaturas. Mafi, isso dá! Ia dá! Na Mafi, pade na! Tabi, Ana, Pisayen, Nai, Mata! Fale lá! Ah! Agora difícil.
dificílimo, galerinha, jogar com uma manete só nesse jogo aqui. Haha, você é ninja agora? Bom, é um jogo que realmente vai exigir dois players, eu sozinho aqui. Tá dando muito certo. Bom, mas é um videozinho rapidinho mesmo, só pra gente gravar o jogo. Então, é pra gente manjar que o jogo é um jogo bacaninha, daorinha. Mas se não tiver um outro play pra jogar com você, uma outra pessoa pra jogar com você, o jogo fica meio que... fica meio difícil jogar ele sozinho. Mas enfim. Esse vídeo, espero que vocês tenham gostado, ou não, não deixe comentar, dá um tapa no like, e se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma forcinha pra nós. E lembrando aí que eu sempre deixo na descrição toda informação de estudo, desenvolvedora, e pra quem quiser comprar o jogo e saber mais sobre desenvolvedora e a história, eu deixo o segundo na comunidade, e também deixamos um short aí pra vocês verem. Um vídeo curto aí. Então é isso aí. Eu quero XP que saiu aqui. Luta mais e... Nada. Holy.
Ah.